fechar não. Vou. Vou passar. Vou matar essa perna dele aí, ó. Vou. Vem pra cima. Aí, bora. Calma. Olha esse ganchinho dele. Bata essa perna de fora aí, ó. Arranca a mão dele. É. Bora. Agora. Bora. Pode ir que vai pegar. Pode ir. Vou passar. Pega o direto. Pressão, passagem. Deu nada não. Vou passar, bora. Bora. Vou devolver. Bora na perna aí. Bora. Respira. Vambora, não deixa ajustar não. Vamos pra cima. Tem que fazer bater, hein? Vem pra cima se der. Vai bater. Vai pra cima. Dois. Vou passar. Fechar não, é dois seus. Bora. Mata. Calma. Respira. Vou tentar passar. Mata dela riba. Entra dela. Dois minutos pra pegar logo. Pensou, matou e pegou o pé. Bora, é pra expulsar. Deixa ele pra cima não, vai! Vai pra cima dele! Vai! Deixa ele pra cima! Vou passar, Vitor! Manda essa perna sua aí! Vantagem sua, vou passar nele! Bora, manda essa perna, deixa ele pegar não! Aí, deixa ele pegar aí não! Manda dela aqui! Bora! Bora passar! Ele cansou, bora passar! Ele tá ajeitando! Boa! Segura! Bora! Vantagem! Bora passar nele! Pressão aí, hein? Vou pegar! Bora, bigode! Pressão agora, hein? Só dois pontos! É pra pegar! Nosso jogo é pra pegar! Bora! Bora, bigode, bora, pressão! Já descansou? Vai, Nê! É! Não vou deixar passar aí, tá? Vou passar, bigode! Você tem um minuto, hein? Passou, ganhou! Você passou, ganhou, negão! 4-2! Bora, ele tá amarrando, bora! Já tem menos de um minuto! 42 segundos, tá? Bora, bigode! Bora, caveira, bora! Vamos, pô! Vou tentar entrar em força agora, hein, cara? 30 segundos, vamos, bigode! Passa! Vai, passa o joelho, bigode! Vai passando, vai! Bora logo! 30 segundos só pra passar, viu, Nê? Deixa 20 segundos, bigode! Tem que estourar, bigode! Passa, bigode! Vamos! 10 segundos, bigode! Bora! Segura! Bora! 4, 3, 2, 1! Boa, menino! Boa! Levanta, muito mão. Calma. Entendeu? Já tá com o pé, foi pra cima, duas vezes, quatro pontos.